As urnas eletrônicas foram fraudadas. A reforma trabalhista e a previdenciária serão boas para o trabalhador. A ex-presidenta Dilma Rousseff cometeu pedaladas fiscais. Quem já não ouviu essas mentiras? E quantos acreditaram nelas? As mentiras políticas são contadas desde sempre, mas depois da internet, as chamadas fake news são produzidas profissionalmente e se espalham de forma imediata. E para viralizar, há todo um processo, um conjunto de pessoas, há equipes que divulgam maciçamente e vão promovendo em espiral uma ideia que, por mais absurda, que mais desconectada com a realidade, ela ganha ares de verdade. Não é impossível acabar com a fábrica de mentiras, mas ela é difícil de conter porque você tem dificuldade de rastrear, de chegar em quem começou. Hoje existe uma certa impunidade, né, por falta de regras, por falta de formas de chegar a quem distribui. E uma das formas que eu acredito que poderia ajudar a conter é alertar as pessoas que elas estão cometendo crimes quando elas distribuem desinformação. A mentira põe em risco a vida de milhares de pessoas e essa manipulação pode mudar o cenário local, nacional e até mundial, já que a organização e o financiamento dessa indústria de fake news é internacional. Eu acho que o exemplo do Bolsonaro é um exemplo muito claro, embora não apenas, de que as mentiras podem criar personagens que são inteiramente falsos. Mas isso não é só no Brasil. Vamos pensar no Zelensky, né? Na Ucrânia, o próprio Trump, Milei na Argentina. As mentiras se configuraram no mundo contemporâneo, elas assumem um caráter de tecnologia de governo e tecnologia de poder, né? Então, é muito mais do que aquilo que nós chamávamos até uma década atrás de manipulação. Não é mais uma mera manipulação, é muito mais que isso. Criar uma realidade paralela foi o que o nazismo criou na Alemanha. Para tentar reduzir os danos das mentiras nas eleições municipais deste ano, o TSE, Tribunal Superior Eleitoral e diversas entidades de jornalismo lançaram hoje uma campanha contra a desinformação, contra a mentira. Essa iniciativa do Tribunal Superior Eleitoral, com 15 organizações de imprensa, para tentar alertar sobre a desinformação no período eleitoral. E para chegar a mais pessoas, o TSE buscou as organizações de imprensa e buscou uma inovação que é fazer frases que façam sentido regional. Então, a ideia é que quando alguém receba uma desinformação, ela possa responder com uma mensagem dizendo, você vai acreditar nesse caô, você vai cair nesse migué, né? Algumas expressões que são gírias, que são coloquiais, e que podem ser usadas para rebater essas dúvidas que estão surgindo nesse momento. Uma imprensa livre e que combata as mentiras é fundamental para a democracia. Mas o professor lembra que também é preciso fortalecer as mídias progressistas, porque as mídias tradicionais, corporativas, defendem pontos de vista muitas vezes contrários aos interesses dos trabalhadores. As big techs têm donos. As grandes empresas de tecnologia têm dono. E estes donos precisam ser chamados, criminalizados. A gente precisa muito de um entendimento da sociedade do papel do jornalismo. A gente precisa resgatar essa credibilidade. Não vai ser rápido, não vai ser simples, né? Porque esse poço que a gente caiu de descredibilidade, ele é parte de um processo em que desacreditar a imprensa é uma forma de fazer uma precaução contra as reportagens que a gente vai trazer alertando sobre desmandos de governo, por exemplo.